Rapaz, Nica vai recebendo esses áudios aí. Não tá muito manso não, rapaz. O negócio de umas fogueiras. Não vai dar certo não. A Nica tá virado na gota. O Pitbull, Nica, tá vendo, ó? É, pessoal, o Nica tá bolado aqui. Sabe quem nós vamos trocar? A fogueira nós vamos trocar na roda do teu cu, corno. E de rapariga, já tinha coisa de fogueira, estacaram de tabaco, vai te lascar, rapaz. Esses viados é botando mensagem direta aqui, até de porra de fogueira, vai pro inferno, condenado. Se tu quiser trocar na roda do teu bueiro, nós troca. Chupa a rola do caralho, vai pro inferno, condenado. Rapaz, Nica, esses caras aí saem pedindo fogueira, porra. Tu que São porra? amaldiçoados, vou bloquear esse condenado. Vou bloqueando mais de 80 acaba nesse celular. Nica, mas quem foi que inventou esse negócio de fogueira, Nica? Nem sei quem foi que foi criado, mano. E quem foi Quem que... quiser sorvete, cada bola 25 centavos. 25 Pode centavos, vir pra caralho. Nica, 25 vai caralho. pra Nica. É R$1,25, eu vou aumentar. Eu vou aumentar uns 5 para Ele uns faz 50. 25 pra eu. Eu vou fazer muito. Oxe, Nica, tem promoção aqui hoje, é? Sou uma porra. O negócio, a venda de sorvete caiu demais. O dia frio, meu irmão. Tá rindo demais, mano. O negócio tá complicado. 25 centavos. Tá complicado, o negócio tá rindo, bicho. E é o Everton Motos, é? Nica. Aí, não, bicho, aí. Vamos botar uma gata preta aí, ó. Mata os pais de família direto aí nas trocas das motos. Aí quer comer agora sorvete com 25 centavos. Não tem nada de 25 centavos nesse mundo mais não, caralho. Vai te lascar, rapaz. 25 centavos é uma porra. Vai te lascar. Já pegou, Nica.